Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que estejam. Sejam muito bem-vindos e bem-vindas aqui no meu canal Aline Fitness. E no vídeo de hoje eu vou trazer uma diquinha para vocês bem especial para quem está passando em transição capilar, assim como eu, e também para quem quer mudar o visual. É um produto bem legal, né? Uma coisa bem legal que para quem não tem muito tempo fazer e para quem também fez o grande corte, não tá conseguindo lidar com o cabelo, com o tamanho do cabelo, facilita a sua vida, né, no dia a dia. Bom, eu vou mostrar pra vocês duas coisinhas hoje. Num vídeo anterior, vocês viram aí que eu fiz um aplique e eu coloquei ele no vídeo tudo pra vocês verem, correto? Eu comprei mais um de outra cor, né, a cor que eu mais amo usar, que é mais, ele é mais loiro. E também comprei um coquinho, que ele é cheio de cachinhos e ele é muito mais prático de usar do que o outro. Pra trazer para vocês que não tem tempo de ficar colocando aquele monte de peça na cabeça. E esse é muito prático porque você vai amarrar o seu cabelo e vai colocar ele por cima e todo mundo vai achar assim: caramba, que cabelo lindo! Ela já passou pela transição? Só que não, né? Truque nosso de mulher. Bora lá pro vídeo? Bom, meus amores, vou começar então mostrando aqui a minha nova aquisição. Desculpe se eu olhar pra lá, é vício de ficar me olhando no visor do celular, tá? Mas enfim, ó, esse é um coquinho, tá vendo? Eu comprei ele nessa cor pra combinar aqui, ó, com o meu tom de cabelo, né? E aí ele vem assim, ele vem dois pentinhos, e isso aqui se chama puff, né? Micro puff. Aí você vai virar ela ao contrário e ela vai ficar assim, tá vendo? Olha que lindo esse cachinho. E esse aqui é um cabelo orgânico e ele tem várias cores. Então, com certeza, você vai achar um também pro seu tom de cabelo. E eu gosto muito de brincar com esse fundo escuro. E aí, você pode estar mudando só o tonzinho do ombre hair, tá vendo? Então, tem vermelho, tem ele todo preto, tem mais loiro, mais claro. Tem ele no tom roxinho. Então, gente, é só assim, ter criatividade, usar e abusar, né? Eu comprei assim, basicão, pra combinar. Olha só como é que tá meu cabelo. Gente, vocês acreditam? 10 meses de transição. Esse aqui é o meu cachinho, ó. Eu vou pôr foto aí, que eu dei uma picotada nele aqui por dentro. Repiquei muito nessa última vez que eu lavei, que tá um vício, tá? Lavou, pego a tesoura e já vou tirando as partes lisas. Só deixei muito liso aqui nas partes da frente, aonde a parte lisa eu ainda faço babyliss, né? E também deixei porque eu preciso amarrar ele no meu dia a dia. Não dá pra andar com esse cabelo solto ainda. Então, eu só ando com ele soltão quando eu taco o aplique nele. Do contrário, eu uso esse daqui ou o meu próprio aplique, que eu vou ensinar nesse vídeo aqui como é que faz. Então, como que ele funciona? Ele vem essa cordinha, ele vem esses pentinhos aqui dentro. Eu não sei se tá dando pra você. Aí, ó. Tá vendo? Vem dois pentinhos, um de cada lado. E aí, como que ele funciona? Eu deixo esse parte aqui embaixo, mas se você não quiser, você pode amarrar ele inteiro. Aqui, é porque eu fui trabalhar com ele hoje, então o cabelo já tá assim, prontinho. Aí, eu amarrei aqui e pus uma sujinha, normal. Vocês vão fazer seu coque normal. Vão pegar esse daqui e vão virar assim, ó. Opa, vão virar, dar uma viradinha pro pentinho ficar pra fora, ó. E aí, vocês vão encaixar no seu coquinho. Encaixou, você enfia aqui os garfinhos, ó, encaixei os garfinhos. E aí, aqui tem a cordinha, tá vendo? Vocês vão puxar ela, opa, vocês vão puxar o máximo que vocês conseguir pra vocês sentirem segurança no dia a dia, né? No sentir que vai cair. Puxou, ó, tá vendo? Tá puxado. Aí, aqui já tá, aqui ele vem essa pecinha que vai ficar... É, apertando ali pra não soltar. E essa cordinha, você dá uma volta e prende ele no seu cabelo. Olha só aqui tudo. Pronto, só você soltar. Olha aí. Solta, ó. E tá pronto seu penteado. Aí, pra ficar mais bonito ainda, você vem, ó. Coloca assim um brincão. Ó, vou colocar pra vocês verem como fica. Fica, porque, né,
A gente, quando tá em transição, a gente tem que usar e usar dos brincos, né? E esse coque é muito chique, fala a verdade. Eu comprei ele no Mercado Livre. Eu vou só consultar o valor pra vocês, que eu não me recordo, né? A pessoa comprou muita coisa. Ó, tá vendo? Põe um brincão, olha que tudo. E aí, eu tenho aqui esse borrifador, ó. Esse aqui tem água e creme, o meu creme de pentear, o meu ativador de cachos, eu já ponho aqui na água. Eu uso esse aqui da Salon Online, ó. Ele é de mel. Ele tá quase acabando, até que eu tenho que comprar outro. Amo. Mas se você não tiver também, porque esse aqui é um pouquinho mais carinho, eu também gosto muito desse daqui, ó, da Muriel. Tá vendo? E eu gosto de pôr um pouco de óleo de coco junto com ele, tanto no de mel quanto desse. Eu ponho óleo de coco e deixo aqui já aqui dentro, já me ajuda muito. Também tem outro desse aqui, ó. E a Masterol, tá vendo? Ó. É bem baratinho esse aqui, gente. Então, não, é, tudo serve pra gente que tá com cabelo assim. E aí, você vem, ó, arruma o seu cachinho. Eu gosto muito de usar esse cachinho aqui, ó. Vendo? É só você molhar, que já vai dar uma vidinha nele de volta, ó. Pra dar um charminho aqui nessa minha lateral. Aí, você molha, ó. Um borrifador é ótimo. Se você não tem esse tipo de borrifador... Sempre a gente compra aquela queratina líquida, vem nesses, tá vendo? De borrifar. Eu uso. Você pode usar qualquer vidrinho que você tem que dê pra borrifar, tá? Não precisa comprar um especial só pra isso, não. Olha aí. E aí, tá aí o seu... Opa, deixa eu passar um creminho aqui, né? Vamos arrumar esse cachinho. Ó, vamos arrumar aqui. Deixa eu olhar aqui no espelho. Calma aí que já ele se forma, gente. Transição, vamos lá, vem cachinho. Ó, aí eu faço assim pra ele entender que é pra ele dar uma enrolada aí. Olha aí, tá vendo? Ó, pronto, puxa esses cachinhos, dá uma soltada. Esse daqui é cabelo orgânico, mas você pode estar passando um creminho, um olhinho nas pontinhas, ó, que você sentir que tá. E ficou assim, fala aí. Você pode prender a parte de baixo também, tá? É que eu, como tá cacheando agora, eu gosto que dê um charminho. Vou virar pra vocês verem e pra eu também ver. Olha aí como é que ficou. Ó. Tá vendo? Como é que fica? Olha que chique. Não. E, olha. Tudo bom, né? Bom, vou ficar aqui com esse penteado por enquanto. Vou mostrar o cabelo novo que eu comprei. Como prometido, né? Então, vamos lá. Vou abrir aqui. Esse daqui eu também vou pôr um tic-tac, né? Pra eu poder usar. Dessa vez eu comprei um da Miracle. Ó, Miracle. Ele também vem várias telinhas. Ele vem bem mais cabelo do que aquele do meu vídeo anterior, do que esse aqui, ó. Ó, esse daqui é aquele que eu fiz e ensinei pra vocês como fazer, ó. Tá vendo? Tem quase 2 semanas de uso já. Ele é muito bom. Ó, tá vendo? Aí eu vou pôr esses mesmos tic-tac que eu já comprei de vários. Eu vou colocar nesse outro aqui que eu comprei. Olha que lindo que ele é, tá vendo? Ele vem aqui a raiz mais escura, pra combinar com o meu. Aí desce aqui um loiro mel. E aí vem as pontinhas mais claras. E quando a gente coloca, ele vai virar um degradê nessas pontas. Ah, gente, tô louca pra mostrar pra vocês. Hoje eu só vou mostrar ele, depois eu venho num outro vídeo com ele pronto, tá bom? Essa cor aqui, ó, é o estilo Irene, tá? A cor é TT4/T30B/24B. É o nome dessa cor, tá bom? Irene da Miracle. Creio que é esse nome, tá bom? Viu a borboletinha? Ó, já sabe que é cabelo bom. Esse cabelo, ele tem um toque, assim, humano. Ele é muito gostosinho de pegar. E ele adere creme, adere água, né? Que ele é um orgânico mais evoluído, que eu estou super apaixonada. Ele é um pouquinho mais salgado que os outros orgânicos e o fibra japonesa? Sim, mas também é uma qualidade, assim, totalmente diferente, tá? Então, assim, é um cabelo que você pode colocar entre lace, entre lace, eu acho que é o nome, entre lace. Ó, vou mostrar aqui uma mechinha. Olha, gente, olha essa cor. Gente, eu tô apaixonada nessa ponta, olha essa ponta. E olha esse toque. Meu, não vejo a hora que tá com esse cabelo.
Aí essa é a pequenininha que a gente põe pela frente, né? E eu gostei. Cadê o outro? Deixa eu mostrar aí. Ó, tá vendo? Esse que eu comprei, ele é mais escurinho, tá vendo? Ele só tem umas mechinhas loiras, né? E aí eu falei, não, eu quero um mais loirinho, porque eu sou apaixonada. Ó, tá vendo? Ele é até parecido com esse aqui, ó. Então eu vou preparar ele. No próximo vídeo eu vou mostrar toda a bafônica aí, ele na cabeça, tá? Eu vou fazer em forma de tic-tac. Mas quem quiser também pode estar colocando ele costuradinho na cabeça. Tem muita gente que põe esse tipo de cabelo. É, eu vou abrir esse aqui só pra vocês verem como que ele é aberto. Deixa eu ver aqui. Ele vem tipo um elastiquinho. Peraí. Peraí, eu vou soltar ele aqui. Aí. Ele vem todo amarradinho, todo fofo. Ó, vou abrir pra vocês verem como que vem na telinha, tá vendo? Aí essa telinha é onde eu já vou pôr o tic-tac aqui do jeito que tá aqui, ó. Ai, que lindo, gente. Quero logo usar ele. Esse cabelo, ele é um cabelo mais murchinho. Ele não é um cabelo que vai ficar aquele volumão, né? Por isso que eu gosto, porque eu gosto do cacho, mas não gosto de muito volume. Então, pra quem quer muito volume, tem que comprar dois pacotes. Pra quem não gosta de muito volume, só gosta dos cachinhos e quer dar um comprimento no cabelo, um pacote dá pra uma cabeça. Pelo menos é o que vem escrito lá. Pra mim, eu tenho certeza que dá, porque eu não sou do volume. E ele não vem a numeração aqui em cima, tá vendo? De quantos centímetros tem o cabelo. Mas ele tem 60 centímetros e ele começa do grandão e vai diminuindo, tá vendo? Então, esse grandão é onde a gente põe na nuca, que vai ficar aqui assim. E os pequenininhos você vai pondo por cima pra ficar aquele degradê. Aquele, sabe? Aquele cortinho V. É a mesma coisa desse aqui, gente. E quando coloca, gente, é bafônico. Quando eu coloquei esse daqui, foi um sucesso no meu Instagram. Inclusive, se você não me segue lá, se você estivesse me seguindo, você já tinha visto até esse penteado aqui, que eu já postei foto lá. Me segue, arroba AlineFitnessHair. Eu tô lá todos os dias. E lá a gente pode ficar bem mais juntinhos, conversar no direct. Você pode tirar suas dúvidas comigo, tá bom? Eu falo, lá é igual o meu canal aqui, só que eu tô mais frequente lá. Aqui a gente tem vídeo, por enquanto, uma vez na semana, mas lá eu estou lá todo dia falando com vocês, tá? Deixa eu ver o que eu ia mostrar mais. Eu ia mostrar outra coisa pra vocês. O que que era? Esqueci, meus amores. Esqueci. Tinha mais alguma coisa. Ah, do gel. Quando você for fazer esse penteado, se você tiver aqueles fiozinhos aqui, ó, você pode estar usando este daqui. Ela é uma gelatina da Salon Online e serve pra isso. Se os seus cachos não estiverem muito formadinho, você passa ele, mistura ele com creme e passa, que vai ficar muito bom o seu penteado. Vou tirar esse daqui e vou fazer um coque com esse, tá? Vai que você aí tem o seu aplique em casa e quer falar, ah, Aline, eu não gosto do coquinho curto, eu quero um maior. Então, vamos lá. Tirei. Gente, olha que bichuruco. Ai, meu Deus. Dá até um negocinho. Bom, aqui a gente vai abrir o nosso tic-tac que a gente fez. E vamos fazer assim. Agora eu vou virar, tá bom? Pra vocês pegarem tudo aí. Deixa eu levantar mais um pouquinho aqui. Ó, vou virar aqui pra vocês entenderem o que eu tô fazendo, tá? Então, peguei aqui, abri os ganchinhos. A gente vai pôr aqui no coque. Ó, e vamos dar uma volta. E vamos fechar. Aí você coloca o seu tic-tac entre o seu cabelo e fecha. Ó, aí vai ficar assim. Primeiro ainda não tá muito bom, então a gente vai encher esse coque aí. Vamos lá. Ó, vou pegar esse aqui maior, vou abrir o tic-tac do meio e vamos fazer a mesma coisa. Vai dando volta aí no seu coque aí, tá? Vamos deixar esse rabo de cavalo bem cheio, bem bonito. Ó, vamos lá. Sempre o acabamento vai ficar embaixo dessa cabeleira, hein? Ó, aqui. Depois a gente vai fazer um truque pra não aparecer a telinha. Ó, tá vendo? Já vai. Olha só como que já vai dando diferença. Então, vamos lá. Pegar mais um. Nem precisa usar todo o seu aplique nesse rabo, tá? Só se você gostar dele muito, muito cheio. Então, vamos lá, mais um. Ó, vou olhar aqui que eu tô olhando no espelho.
Coloca aqui por cima e prende abaixo dessa cabeleira. Não tem segredo, né? Claro que o puff, ele é mais fácil, né? Porque você só vai encaixar uma vez só e acabou. Esse tic-tac, você vai pondo pecinha por pecinha, né? Ó, tá vendo? E vamos encaixar mais um aqui. Olha, gente, fala sério. Mulheres, ó, vamos lá. Vamos encaixar aqui um aqui. Fica bonito. Ó, encaixar mais um. Não tem segredo. Faz a volta e põe. Aí agora, eu tenho aqui, eu fiz 7 telas, né? E fiz mais umas 3 dessas piquititicas, tá vendo? E aí, o que a gente vai fazer agora? Tá vendo? Aqui aparece uma telinha. A gente não quer que ninguém saiba, né? Que a gente está com esse cabelinho assim, né? Então, o que a gente vai fazer? Vamos pôr essa aqui embaixo para ninguém ver, que é o tic-tac. E vamos abrir um pouquinho assim, ó. E vamos fazer, dar uma volta como se fosse, se a gente estivesse pegando o nosso próprio cabelo e fazendo aqui, tá vendo? Pra gente fazer um acabamento pra ninguém ver a nossa telinha. E aí, você vai pegar aqui, ó, um grampo. E vai amarrar aqui embaixo. E vai amarrar não, né? Vai pôr o grampinho aqui pra prender o seu cachinho. Pra ninguém ver, ó. Aí vamos pegar mais um. Tá vendo aqui? Pra ficar bem legal aqui esse acabamento. Pra ninguém ver que é aplique. Ó. E aí a gente separa aqui. De novo, ó. Vamos pôr mais pra cá. Porque eu não quero que ninguém saiba. Não quero que ninguém veja minha telinha. Só eu que sei e vocês. No meu Instagram, se você for lá, você vai ver. Todo dia eu tô com penteado diferente. Eu uso e abuso desses apliques. Olha isso. Olha esse aplique. Olha esse rabão de cavalo, ó. Não ficou legal, gente? Fala aí. Comentem aí o que vocês acharam desse meu rabo. Aí você pode fazer isso aqui, ó. Arruma aí seus cachos. Ó. Fala se não ficou top. Então, um dia de calor, que você está com pressa, qual é? Você viu que rapidinho que a gente fez? Um rabão desse todo cachado. Muito rápido, né? Então, já comentem aí se vocês gostaram, se vocês já fizeram. Esse daqui também eu comprei no Mercado Livre. E eu coloquei o tic-tac em casa. Se você for comprar um cabelo desse já pronto, o precinho é bem mais salgado, tá? Esse aqui do Miracle, que eu acabei de comprar, ainda vou preparar. Eu paguei R$ 120 nele. Ui, é salgado, eu sei. Mas é para meu uso, é para mim me sentir bem, vale a pena. Parcela aí, amiga. Aí, esse daqui eu vou preparar em casa, porque se eu fosse comprar ele todo pronto, ia ser muito mais caro. Opa, meu brinco caiu. Ia ser muito mais caro, né? E quem quiser aí o link, é só me pedir que eu passo da vendedora, eu não tô ganhando nada pra isso. Mas, dica boa, eu gosto de compartilhar com vocês, como eu sempre falo. E agora eu vou ver o valor desse, do puffzinho, que eu já não lembro mais quanto que eu paguei nele. Mas não foi caro não, tá? Super acessível. Só dar uma conferida. Esse daqui tem um outro vídeo dele que eu ensinei preparando, coloquei no meu filho. Depois tem um segundo vídeo que eu coloquei ele em mim. Esse aqui foi baratinho. Eu não vou lembrar a marca dele, tá? Mas ele foi R$ 58 mais o frete. Muito barato. Parece cabelo humano. Já lavei. Isso aqui eu lavo normal, com shampoo, com meu condicionador. Normal, gente. Não tem segredo. Ele dá pra pentear. Calma aí que a internet não tá muito boa. Vamos lá. Vamos ver quanto que eu paguei no. Ah, gente, esse foi cinco. Esse não. Esse. Cadê? Oxe, cadê? Aqui, tá tão parecido com o cabelo que eu perdi. Esse aqui foi R$ 58 mais R$ 8,90 do frete, tá?
o nome deste daqui. Deixa eu ir lá. O nome correto é aplique coque afro cacheado, tá bom? Então, esse aqui foi este valor. Agora, deixa eu mostrar para vocês o outro, esse mais escurinho. Ah, esse aqui, que eu já estou na cabeça. Vou mostrar para vocês. Ele é um cabelo orgânico. Deixa eu só pegar um nome que eu já não me recordo. Esse é da Trumê, tá bom? A cor deste daqui é HL433/613 mais 1427. É a cor dele, porque ele é escurinho, mas ele tem umas mechinhas loiras, tá? Ele foi R$ 57,92 mais R$ 8,90 do frete. Eu vou mostrar a fotinha dele aqui para vocês saberem, ó, qual que é, tá vendo? Espero que dê para vocês enxergarem. Então, foi esse aqui, esse que eu estou na cabeça, tá? E esse aqui também tem 60 centímetros. Olha, no rabo de cavalo, olha o tamanho que ele fica. Então, quando ele tá solto, ele fica aqui assim em mim, tá? Então, ele é bem grande. E é isso, meus amores. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo de hoje, dessas diquinhas. Comentem aí o que vocês acharam, vou gostar muito de saber. Deixe sugestões de vídeo, já deixe muito like nesse vídeo, porque ajuda muito o canal ajuda o YouTube a enviar o meu vídeo para outras pessoas e vir mais família aqui para o nosso canal, tá bom? Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Bye!